O empresário é morto a tiros da porta de uma escola, no momento em que os alunos entravam para as aulas. Houve pânico e correria. E nas imagens? A polícia não descarta nenhuma linha, mas trabalha principalmente e com a possibilidade de execução. A vítima estava nesta moto vermelha. Edivaldo tinha 47 anos. Era mais conhecido em Carapicuíba, na Grande São Paulo, como o Gordinho. Ele tinha uma empresa de terraplanagem e gostava de criar cavalos. Gordinho foi abordado em frente a uma escola municipal infantil, bem no horário de entrada dos alunos da tarde. Houve correria e pânico. Ele era conhecido porque, como a comarca não é tão grande, ele era um cara que ele prestava serviço para todo mundo para polícia, para empresários, outras empresas. Então, era um cara bem quisto na comunidade. A moto não foi levada. Segundo a perícia, a vítima não estava com a carteira nem com o aparelho celular. A casa de Edivaldo fica a menos de dois minutos do local onde ele foi baleado. A polícia trabalha com todas as hipóteses, mas acredita que o empresário tenha sido executado. Isso porque, no momento da abordagem, o atirador pediu para ele retirar o capacete e, assim, confirmar o alvo. E aí, teve essa fatalidade hoje aí? A qual pegou todos nós de surpresa, todos os amigos, parentes. Uma das versões recebidas pela polícia é que o empresário teria parado a moto antes da faixa de pedestres, para que os estudantes da escola pudessem atravessar a rua. Parentes disseram que Gordinho não estava envolvido em brigas e nem teria recebido ameaças. Há cerca de um mês, o empresário passou por uma cirurgia para a retirada da vesícula. Desde então, passava bastante tempo em casa por conta da recuperação. E a gente está até agora sem entender o um motivo.